Eita, gente boa, tô aqui ao redor da fogueirinha de São Pedro. É só uns 4 ou 5 pauzinhos, só para não passar em branco, né? E pra gente aquecer um pouquinho, ficar um pouquinho aqui do lado de fora, né? É muito legal. Uau, Mário! Não dá, tá muito quente. Hã? É muito quente. É quente. Sim. Aí a brincadeira é assim, a rodinha na fogueira, sabe? São João dormiu, Não é pular. São Pedro acordou. Vamos ser compadre que São João mandou. Dava 3 voltas a rodinha na fogueira assim, aí era o compadre de fogueira, né? São João dormiu, São Pedro acordou. Vamos ser compadre que São João mandou. Aí de novo, né? Aí se encontrava. Vá por lá, Tá. aí a gente se encontra. São João dormiu, São Pedro acordou. Vamos ser compadre que São João mandou. Aí pegava na hora. Boa, compadre. Aí dava outra volta, né? São João dormiu, São Pedro acordou. Vamos ser compadre que São João mandou. Pega na mão, compadre. Era assim, 3 vezes. Aí pronto, ficava compadre de fogueira, né? Às vezes tinha madrinha de fogueira, o padrinho de fogueira, né? Era só isso, né? Mas a pessoa ficava eternamente dando benção àquela pessoa, né? Beleza? Desse jeito que funcionava. As pessoas não tinham muita alternativa, inventavam seus jeitos de comemorar o Santo Antônio, São Pedro e São João. Valeu! O fogo tem várias cores, tá vendo? E a câmara, ele pega o fogo de outra cor, viu? Qual Olha, cor é essa? tá vendo? Não. Aqui é mais branco. É tipo um amarelo esbranquiçado. É. Mas aqui... E a brasa fica assim, mais vermelha, né? Mas Diferente. é um amarelo alaranjado. É um laranja amarelado. É um amarelo alaranjado. É. Amarelo. Continua a fogueira. Uma posição legal aqui. Negocinho seco, eu vou jogar aqui dentro pra ver. Vai aí pra dentro. O que a gente pode fazer mais pra ela ficar suja? Então a festa da gente lá no sítio era fogueira. Ficava vendo na fogueira? Era. Até Ficava se... bonito, ficava até tarde olhando. Ficava vendo a fogueira até ela se apagar? Porque a gente não tinha um claro de nada, não tem energia lá no sítio, então o único claro que tinha era quando tinha fogueira de São João, ou de Santo Antônio, ou de São Pedro. Então lá era muito frio? Era, esse tempo sempre era frio, né? Ah, então é por isso que você fazia fogueira. E fazia também às vezes fazia numa noite de maio, no dia 31, que era o último dia, né, de maio, da encerramento do mês de maio, que tinha uma novena, né? Era
No outro dia ia tirar a bandeira, né? Hasteava no dia 1º e tirava ela no dia 31. Era 31 noite de novena. Entendi. Eu ia Rezava na capela lá, né? Naquela capela. Entendi. Eu ia perguntar por que era tão específico isso. Porque é o mês de Maria, né? Uhum. Então minha avó tinha essa tradição. Eu já, quando me entendi de gente, já tinha essa novena, né? Toda noite de maio, era todo ano, todo ano. Isso ia um bocado de gente, às vezes ia para lá. A gente já era muitos, a família lá, né? Em torno das famílias lá eram as 4 famílias e tinha no mínimo entre essas 40 pessoas, né? Entre as famílias. Mas nem todo mundo ia. A maioria meninos também, cabia muita gente dentro da capela. A minha avó ia com um candeeirinho na cabeça, para clarear até lá, naquela casa lá, ia para a capela. E ficava olhando assim se não tinha ninguém namorando, né? Nos aceros do terreiro, né? Que ela fiscalizava as netas por ali, fazer como disse Dona Bibi, mas nem deu jeito. A fiscalização mais perdida que tem é a dos pais. Não serve de nada. Termina chegando no que ele não queria. Ai, quando eu tô fora, quando eu não tô perto da fogueira, eu tô com frio. Quando eu tô perto, eu tô com calor. Ah, é. Então eu vou ficar aqui. No meio. Então as pessoas brincavam também de roda ao redor da fogueira, pegavam um na mão do outro e ficavam rodeando a fogueira, né? Todo mundo assim, e rodando. Entra na roda, Maria José, entra na roda, vamos brincar de ané. Entra na roda, Maria José, entra na roda, vamos brincar de ané. É desse jeito. Era mesmo assim. Então as pessoas lá em casa tinham um rádio. Era pouca casa que tinha um rádio, né? Quando era menino tinha um rádio lá do meu tio, de tio João. E minha avó dizia, ô Neis, traz alimento pro rádio. Aí mãe trazia os elementos, que eram as pilhas, né? Mas na verdade era o alimento do rádio. E ligava em toda altura. E lá nós ficávamos escutando Ludo Gero, o trio nordestino, Luiz Gonzaga, só filé. Depois apareceu os três do Nordeste, também tinha Zé Gonzaga, era muito forrozeiro, Jacinto, Silva. Então nós ficávamos escutando o rádio e olhando para a fogueira, assando milho e comendo. Era assim. Mas isso acontecia muito mais no São João, né? Porque também era o tempo que geralmente tinha o milho. A gente estava lá, depois de certo tempo a gente começou a vir para a festa de São Pedro e não fazia mais a fogueira. Se fazia, a gente não estava mais lá para ver, né? Então é isso. São as tradições. Daqui a uns dias a gente vai fazer uma fogueira artificial, né? Vai deixar de fazer até de madeira, né? A gente vai deixar de usar esse tipo de coisa. Vamos fazer de energia, com energia, uma lâmpada, né? E pronto. Muita gente não vai ter a oportunidade de ver essa fogueira que você está vendo. Tá vendo? Uma coisa tão simples, mas eu fiz para você ver. Porque muitos, talvez seus filhos não vejam mais uma fogueira. Porque ela pode ser extinta, assim como tantas coisas que se acabaram, né? Os dinossauros. Sim, isso faz tempo. Que foram embora e não vem mais, né? Mas tinha o festejo de Reunos, que não tem mais, de
de roqueira. Agora um cabo estava falando em roqueira, né? E você não sabe nem o que é uma roqueira. Eu não sei. Sabe não, mas era um tipo um negócio de dar tiro. Era miudinho, aí tinha um prego, você enchia de pólvora e danava na parede assim, ou numa pedra, e dava um tiro bem grande, né? Era uma batida assim, na pancada, aquela pólvora que era específica para isso, ela atirava, dava aquele tiro. Que a gente fazia até com fósforo, cabeça de fósforo a gente fazia também. A pólvora era parecida com a cabeça do fósforo, beleza? Então, o mais importante é que a gente sabe que as coisas existem um tempo e com o tempo pode se acabar. Né? Porque as pessoas, as gerações vão mudando e terminam se acabando. E a gente fica só na lembrança. Quando a gente vai embora, aquilo deixa de acontecer. É isso. E viva São Pedro, nosso padroeiro, né? Padroeiro de Itapetim, Pernambuco.